Olá, estamos em Bocaiúva do Sul, Paraná. Uma tarde ensolarada. E vamos apresentar uma propriedade bem bacana para vocês. Estamos aqui na frente da chácara. Olha só que quanta água. Rio Capivari. Esse rio aqui é muito conhecido na região. Deságua lá na represa do Capivari. Nós estamos até perto da cabeceira dele. E já é bastante água. Aqui para cima está a Cachoeira da Usina. Um lugar hoje desativado, mas tem uma cachoeira muito bonita ali. Se você quiser conhecer mais sobre essa cachoeira, nós temos um vídeo aqui no canal. Muito bacana. A título de curiosidade apenas. Olha só que bacana aqui, ó. Chácara muito boa de água. Esse rio aqui é uma das divisas dela. Nós vamos descer aqui. Que bacana, bonito esse rio. Vamos lá para a chácara então. Chácara de 25 mil metros quadrados, é documentada, tudo certinho, registro de imóveis. Nós já temos algum conteúdo dessa chácara aqui no canal, mas hoje o dia está muito ensolarado, está bonito. E a gente vai apresentar essa propriedade. Estamos num canto dela, sendo que o rio é a divisa da chácara. Mas o proprietário colocou uma cerquinha ali, ó, só para não, porventura, algum pescador não querer entrar na chácara dele. Aqui nessa ponte ele colocou uma cerca beirando os eucaliptos. Mas a divisa é o rio Capivari. Uma chácara plaina, muito boa, boa de água. Oba! Aqui está os vizinhos na frente, aqui, uns cavalinhos. Aí está um burro, um jumento. Muito bacana esse lugar aqui. Bem na frente tem uma horta aqui do proprietário, um feijão plantado. E aqui é o portal da chácara. Chácara Nossa Senhora Aparecida. Uma chácara toda cercada. Possui duas entradas aqui na frente. Aqui, ó, tem outro portão, onde dá acesso aqui a um campo, que faz parte da chácara também. Olha aí. Sendo que aquela divisa de lá, montar aquela cerca branca lá, os pretos brancos,
E passa um córrego, um rio, e rodeia toda essa chácara aqui de água. Tem rio para tudo quanto é lado aqui. Nós vamos entrar aqui na propriedade. Proprietário Sidney. Gente boa mesmo, uma chácara muito boa. Um portal bem feito. As colunas todas de concreto, muito boa. Aqui na lateral tem umas flores plantadas. Um portão eletrônico. Ali. Toda murada na frente. Logo ali mais para frente já não tem cerca, já o fundo ou a lateral da chácara já fica no rio. Essa cerca aqui mesmo só para evitar algum estranho de entrar aqui. E às vezes ele atravessa lá que carreirinho que eu fui filmar, passa o rio que é rasinho, né, já entraria na chácara. Então por isso o motivo dessa cerca. Olha que bonito esses eucalipto. Muito bonito. Faz uma sombra aqui bem boa nesse cantinho aqui da chácara. Mais um pé de limão.
aqui nessa parte do campo aqui, ó. Tem até uma estrutura, até já para pôr uns refletor e fazer uma cancha aqui, um campinho. O silêncio do lugar, uma calmaria bem planinha, chácara bem planinha, 100% plano. Para quem busca algo com água e plano, aqui está uma ótima oportunidade. Olha só a casa principal aqui, ó. Tem um bom espaço na frente para fazer a volta. Tá aqui o cavalo, a roçadeira. Tá bonito, bicho. O cavalo e o cachorro vale 50 mil. Pegou valor a chácara agora. Esse cachorro aí, se eu perder a chácara, eu tenho que deixar ele. Ele porque cuida bem, né? Para cuidar aí é. É. Olha só, espaço bom aqui, ó. À esquerda aqui é a garagem. Dois carros, se puder abrir ali, seu Cid. Nós já filmamos aqui. Bacana aqui. Filmamos junto aí, seu Cid. Bem de boa. Aqui na frente da casa também, bastante flores. Vamos entrar na garagem primeiro. A garagem tem saída por dois lados. Isso é lá. Olha aí, bem feitinho, né? Olha só, umas vigas de concreto. Tem saída por dois lados, ó, a garagem. Ó. Entra por aqui e sai lá na outra porta. É, cabe, se eu apertar, cabe três carros aqui. Muito bom mesmo. Disjuntor. Muito bem feita, né? Olha, bacana. Essa aqui fui eu que fiz. É. Esse aqui não tava aqui quando... O senhor chegou ou não tava? Não. Certo. Podemos filmar lá dentro, então, Sachita? Vou entrar por aqui já. Pode filmar. Pode entrar. A casa tem uns reparinhos para fazer. É. Aqui pra dentro, mas tá bonito aqui, ó. São quantas peças, seu Cid? Aqui entre tudo eu acho que dá 4 quartos. Uhum. Sala, cozida, 4, 6. 6 peças e 2 banheiros. 6 peças e 2 banheiros. Ó, lá é um quarto, aqui é outro quarto. Certo. Olha que bacana. Vamos pra cá. Aqui é um quartinho. É aí o quarto. Certo. Uma vista bonita lá pra fora. Vamos pra lá. Aí é o quarto da bagunça. É. É tarde, lá. Tudo bem, Zé? Quarto da bagunça. Ali é outro quarto, ó. Vamos ver ali. Ainda lá pra cá. Bacana. E é fresco aqui, né? Olha. Aqui é. Poxa. Aqui já é vista lá pra trás, né? Bacana, bacana. Aqui tem a vista lá pros tanques. E aí, aqui é o quarto da bagunça. Uhum. E os reparinhos tem pra fazer só aquele lá que dói.
Ah, da pintura. É, da pintura lá dentro. Certo. Aqui é uma despensa, aqui uma... Aí quartinho é onde eu guardo as coisas. Aqui tem outro quarto. Aham. E o banheiro, aqui tem outro banheiro na frente lá. Aqui um quarto. Olha aqui. Certo. Vou um banheiro grande, né? Olha. Banheiro é grande, sim. O outro é pequeno. Banheiro bom. Azulejado, com cerâmica. Eu vou tirar as fotos para filmar essa pedra aqui, ó. Essa pedra aqui é muito bonita. Olha só. Essa fica também. Essa, é. Essa fica na chácara, cara. Olha só. Essa não tem como. Essa pedra dá 200 quilos. Pra levar vai ser difícil, né, Zizi? Olha a grossura aqui, ó. Olha só. Essa aqui quando eu comprei já tava aqui. Dá uns 4 dedos de grossura. Não, essa pedra aqui tem bastante coisa aqui. Que bonita, que bonita, pai. Olha só a espessura. A estrutura dela é muito bem feita, né? Uma cozinha bem grande, né? É, esse aqui já é cozinha do senhor com a sala aqui, ó. O outro banheiro aqui, ó. Certo, certo. Ó, aqui tem uma área de lazer, show. Sim. De bola, hein? Esse aqui área, balcão, pia, mesa, vai ficar tudo ali. Fogão aqui, então, fogão aqui, se o cara vier aqui e gostar de fogão, até eu vou tirar esse papel aqui e filmar, ó. Olha só. Fogão tem essa mancha aqui de coelho, mas não. Fogão a lenha? É, fogão a lenha. Não foi tirado aqui, foi posto num bar de tiro, ó. Mas esse aqui é bom filmar a chapa mesmo, né? Oh, esse aqui é uma raridade, né? Muito bonito. Aí esse troço amarelo sai. Uma churrasqueira ali. Olha a churrasqueira, olha aqui dentro de casa, ó. O tamanho. Aqui, ó. Vai estar bagunçado, né? Aí, ó. Agora, tá prontinha, pro. Não, essa aqui, os pés do frango. Essa aqui é o que quiser aqui dentro. Aqui, ó. Olha que nem essa aqui, ó. Uhum. Essa pia. E que ali, esse aí, esse aqui fica, aquele lá fica, fica a cozinha. Fica tipo, montada já. Montada a cozinha. Show de bola. Aqui só sai o fogão da cozinha. São duas entradas, então deixa eu ver lá aquele banheirinho, não foi. Muito bacana. Aqui. Um banheirinho menor com box. Certo. Esse aqui é casa pra bastante gente mesmo. Bastante, sabe? É grande, né? Não, essa aqui é grande. É bastante gente. Nós somos só em dois, viu? Casa bonita, hein? Casa bonita. Parabéns. Aqui duas entradas, nós entramos por aquela porta e vamos saindo por aqui. Daqui dá pra ver lá na rua, né, Saciri? Quem tá chegando, tá. Quem tá saindo. Ah, o baracão é bom você filmar também. Isso, lá. Nós vamos lá agora. Vamos lá pra, deixa eu pra área de lazer. Vou sair por onde eu entrei, pela porta da garagem. Uma casa muito boa. Casa grande. É, a turma acha o cara por causa que você não tinha filmado a casa por dentro, né? Exatamente. Mas a casa é muito boa, hein? 4 quilômetros da cidade, né, Sucite? 4. Quer fechar a garagem pra fechar dentro aqui. Vem. Bem planinho. Aqui a mochilinha aqui, ó. No corretor. Tem até uma faquinha ali. Matar um lagarto. Tá a mochila do drone. Daqui a pouco nós vamos levantar o drone. E no final do vídeo nós vamos fazer as imagens aéreas. E aqui assim, a gente segue todos os conselhos das pessoas que sempre estão aí no YouTube, né? Há mais tempo até acompanhando outros vídeos de chácara e outros corretores. Recebemos aconselho, então a gente vai pegando o rumo da coisa aí. Vamos filmar aqui a área de lazer. Lavanderia quer filmar também ou não? Isso. Também. É bom, né? Deixa eu já entrar aí então. Aquela... O senhor tá guardando um milho aí, pô. É, aqui. A roçadeira ali, o cavalo. Hoje tá que nem uma roçadeira lá fora. É, mas é bom filmar tudo. Lógico, lógico, lógico.
Esses vídeos que vai longe, as pessoas vai estão até outro estado aí assistindo. Aqui é a área de lazer. Um galpãozão. Muito bom. Tem outra churrasqueira lá. Vamos lá para dentro. Olha só. Que lugar bacana. Mas... churrasqueirinha aqui, ó. Já vem direto na área do churrasco. Tá parecendo gaúcho. Gaúcho que gosta de churrasco. Até é paranaense, mas também é. É coisa boa. Churrasco a gente não nega, não. Olha só essa, essa mesa aqui, esse balcãozão, todo azulejado. Bonito. Bonito mesmo. Bem separadinho aqui. Um amplo espaço aqui para família, né? Pra... e para 100 e pouca pessoa. É. Um amplo espaço aqui para fazer um aniversário, uma... passar uma tarde. As vidraças aqui trazem uma claridade muito boa, né? Traz uma claridade muito boa aqui pro salão. Vamos aqui, ó. Aqui tem uma porta saída para fora aqui, ó. Certo. Aqui é um banheiro. Um banheirinho. Aqui é outro banheiro. O masculino e o feminino, né, seu? É. Seu Cid. Essa parte aqui é bom você filmar depois aqui pra baixo, ó. Vamos lá. Vendo o rio, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Vendo o rio, ó. Essa parte de bananá que eu fiz, ó. A casa do caseiro. Casa do caseiro aqui no ladinho já da área de lazer ali, ó. É a casa caseiro. Eu... vamos lá, eu vou, aí já eu vou pro rio aqui. Aqui seu cara, o lugar mais bonito aqui. É o rio, né? O Oroçá aqui, o rio do rio, ó. O rio é bonito, cara. O rio. Tem banana, banana aí, ó. O rio Capivari é show de bola, velho. O rio Capivari corta alguma chácara aí na região do Bocaiúva e Campina Grande do Sul. Olha, aqui já não tem cerca, aqui já é... acesso aqui, ó, dá pra descer, brincar com a família, bem rasinho. Olha lá, dá pra ver o fundo. Né, seu C, aqui dá pra brincar à vontade, né? Bem, bem rasinho, né? Daqui pra cima eu deixo um pouco por aqui, embaixo eu não deixo passar. Sim, sim. Lugar bacana. Tem uma gostosa, uma mesa aqui, ó. É, fazer uma... uma área de lazer aqui, uma churrasqueira. O Paraná tá começando a dar, primeiro embaixo dos pau aí, ó. Lá do Japão. Aham. Fazer um quiosque aqui, né? Não, é. Olha o tamanho dessa árvore. Faz uma sombra muito bacana. Show de bola. Eu vou lá pra área dos tanques agora, se você... é esse pedaço aqui, uhum, que é esse aqui, ó. Se você tivesse feito essa filmagem, você está fazendo agora, tem que ter feito, né? Sim, sim. É, o cara só olhava ali, porque a queda é pouco, né? É, 25 mil metros, mas tem uma, valor, né? Tem uma benfeitoria bem bacana. Né? Tem uma benfeitoria bem bacana. Aqui tem uma horta também, né? É, essa horta aí é o caipim amanhã, tem outra horta com aipim, batata terra doce. Preta. Terra boa. Aquela horta lá, se quiser filmar. Aham. Uhum. Eu vou aqui pela saída aqui do... do salão aqui. Aí o pessoal entende bem por onde entramos. Aqui, ó. Saímos de novo na lateral da casa. Aqui tá o poço na propriedade. De água bem alta. Olha aí. Que bacana. Vou passar a mangueira. Vou mostrar aqui a casa pro lado de trás. Tem uma calçada em volta de toda ela.
toda a umidade aí da chuva já não fica nas paredes. Cercadinho. Ó, aqui é a segunda saída. Ou a saída ali da garagem que o seu Cid mencionou, que entra por lá e sai por aqui. Ó. Por aqui. Nós já vamos lá. Olha o campão na lateral, olha. Bacana. Nós vamos daqui a pouquinho passar para lá. Vamos filmar aqui a casa do caseiro. Salãozão meio bonito, bem feito, bonito. Aqui, aqui tem mais uma área aqui do churrasco. É, churrasqueira, fogo de chão, põe a costela ali dentro descer. É. Olha só. E aqui assa bicha. Aqui é o cinzeiro. E onde põe o carvão aí e tá no forno. E daí na outra horta. Olha aí, lá, ó. Aquela horta lá, se daí. Que mais na churrasqueira. Aqui é casa. Aquela horta lá, viu? Aham. Uma casa caseira. Vamos lá. Aqui tem uma pia. Como é que tá a pia? Tem uma piazinha ali, vamos lá. Tem umas galinhas aí, ó. Olha que bacana. Garotinho. Galinha, faz galinha. Aí. Show de bola. Casa de caseira ali bem alta. E aqui tá o pé dos milho. O pé dos milho. É, aqui tá o milho, mesma coisa que no norte do Paraná, é bonito. Ai, ai, ai. Batata doce e pisar aí, ó. Olha que bonito. Gente, aqui. Mandiocata. Tá bonito. O caquizal tá carregado, olha o caqui. Carregado, carregado. Tá carregado. Seu Cid tem gosto de mostrar a chequinha dele. Bem ajeitado. Esse é batata doce, ó. Batata doce. Olha só. Ali tá o rio passando já, né? Na divisa. Uma horta bem grande, né? Pô. Poxa vida. Essa lateral dele em cima, pela embaixo, é na divisa, só a divisa do rio. Só o rio, né? Divisa do rio. Olha aí. Riozinho bem calminho aqui, ó. Nós vamos andar bastante pelas beiradas desse rio. Muito bonito, muito bonito, muito bonito, muito bonito. Show de bola. Olha o carpio hoje que secou tudo mal.
Seca, né? Tá um calorzão, né? Queimando o couro. Quebrou o cabo da enxada? Eu acho que foi meio proposital esse trem. Estranho um cabo de enxada que quebrar numa terrinha mole essa aqui. Não sei não. Não dá mais que meia essa horta. E esse milho, seu Ciro, quanto tempo mais pra sair, hein? Pra colher? Faltou bem, né? Eu acho que não dá mais 30 dias, né? É. Ah, eu acho que uns 2 meses é bom fazer um novo vídeo, então. A gente já aproveita a viagem. Aqui é uma aguinha passando aqui, ó, no meio da chácara. No meio da horta, melhor dizendo. Aí, ó. Nós vamos lá pra trás agora. Conhecer lá a área dos tanques lá. Muito bacana. É um galinheiro. Eu vou ali para a área dos tanques agora, seu Cid. É, beleza? Pai. Vou lá para trás, vou lá no rio, lá mostrar as divisas. Tá lá, e sabe, já... Sabe de quem, não precisa vir, né? Não, não, pode ficar tranquilo. Lá eu me acho. Veja a valeta que eu limpei lá do outro lado. Né? Certo, certo. Então nós vamos passar a cerca aqui e vamos lá para o fundão. Conhecer a propriedade bem conhecida. Outros vídeos que fizemos aqui era dia de chuva. Tava tempo feio, nublado. E a gente tá retornou hoje aqui, um dia bonito. Já fica um vídeo bem mais completo e os interessados já tiram suas dúvidas acerca da propriedade. Aqui é o primeiro tanque, o que tá mais perto da casa. Aqui é um tanque que forma tipo uma ilha. Hoje está baixo a água, mas ela dá para ser trabalhada aí. Encher mais e fazer uma ilha, só fica aquela árvore ali no meio. Depois nós vamos para lá. Então, primeiro tanque. Um tanque de peixe. Vou lá o caçador ali de peixe ali no lado. Vai voar. Foi. São tanques de peixe. Essa chácara aqui até tem um potencial com pesca e parque. É muito boa de água e também tem mais espaço para fazer mais tanque. Aqui é a casa dos animais, aqui, das ovelhas. Uma casa alta. Bem feitinho. Show de bola. Vamos subir aqui nessa essa rampa. Vamos ver. Nossa, que bacana. Muito bem feito. Olha a vista ali. Esses outros dois tanques fazem parte aqui da propriedade. Vamos descer. Boa, quebrar a rampa dos carneiros. A
acampamento, que os carneiros que eram comigo. Meu Deus. Que absurdo. Uma outra chácara ali, a gente chamou. Me atolei, onde as vacas não atolam, eu me atolei, rapaz. Ai, são sinais ruins que a vida vai dando, que tem que parar de abastecer o bucho. Olha lá, olha o tamanho da criança deitada. Tá virando os olhos, tá dormindo. Olha. Isso, acorda. Dá oi. Ó, porquinho. Porquinho. Olha aqui a área do. A área que dá pra fazer uma ilha aqui, ó. Já é uma ilha, na verdade, que tá cheio. Tem peixe taraíra aqui, ó. Ó, aqui a pontinha. Um alagado aqui, bem bacana. Só falta quebrar a ponte, daí lascou. Aqui é uma estrutura aqui com uma casinha de árvore. Aí, ó, pesadinho. Não perde tempo, vou colocar um paleto lá em cima. Olha aí. É uma chácara muito rica em água. Boa mesmo. Mais um pezinho de fruta. Depois do barranquinho ali, ó, já é o rio. É o rio Capivari. Aí todo aquele planadão aí, ó, faz parte da chácara. Aquele bosque lá pra trás. Vamos passar a ponte de novo. Aproveitar, queremos aí agradecer a todos que assistem o vídeo, comentam. Tem bastante gente aí que tem uma experiência muito boa, porque tem canal aqui no YouTube, de, canal gigante, né, de várias formas, eles apresentam a chácara aí, tem corretores e tem que tirar o chapéu para eles. Se apresenta muito bem a propriedade, zero erro, e as pessoas que se inscrevem no canal aí, eles assistem o vídeo, e acompanham bastante chácaras e sempre vem comentar, nos dá conselho, olha, você deveria fazer assim, fazer assado, falar assim, filmar assim. E a gente vai pegando, vai acatando as ideias. Logo, logo a gente fica 100%. É uma ideia super nova pra gente aí, o YouTube. Filmar por baixo, a gente... Já estamos gatinhando no ramo de corretagem. 3 anos vai fazer. Mas no YouTube nós estamos do comecinho de janeiro pra cá, filmando. Então, janeiro de 2023. A gente é novo de tudo aí nesse ramo. E a gente acata os conselhos, as dicas, as críticas. A gente acata e aprende com tudo. Sempre também tem os
pessoas são bem mal educadas, né? As pessoas estão tão cheias de tempo que até para mandar no WhatsApp ali um xingamento, né? Que xinga o proprietário, xinga o corretor. Falta do que fazer, né? Mas a gente é aquelas pessoas que querem o bem, que a gente produz um conteúdo bem, bem bacana, eles sempre dão dicas, conselhos, e a gente vai acatando, respondendo e acatando. Que a gente também quer apresentar algo bem bacana. Olha aqui, aqui é a saída do lago, daquela ilhazinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui é a saída da água, que vai pro rio. Nós vamos andar aqui em volta desse rio, até a divisa do fundo, e a gente sobe vindo por trás dos tanques e vamos lá no campo aberto finalizar o vídeo. Aí no final a gente vai fazer uma, vai deixar rodando aí uma imagem aérea, um drone, que vê toda a propriedade. Olha só que tranquilidade. Vizinho pro outro lado da rua ali. Da rua não, perdão. Do rio. É, a chácara dele também, a casa é bem longe. Ele nem usufrui desse rio ali, ó. Já é um mato bem mais fechado. Então, essa chácara aqui, ela tem um benefício muito grande, que é esse rio Capivari aqui, que pode ser usado para várias coisas. Às vezes as pessoas querem fazer mais tanques aqui. Olha, usar essa água também, analisar ela, colocar uma bomba ali, né? Jogar a água ali pra cima. Olha só que planadão bonito. Estamos a 4 km da cidade. Uma chácara de 25 mil metros. Não é grande, é uma chácara pequena, um alqueire pouquinho. Mais uma riqueza de água muito boa. Nós vamos acatar a ideia que um amigo comentou, né, num vídeo que gravemos ontem, né, sobre usar um estabilizador para filmarmos. Eu estou aqui andando com um pau de selfie, então é algo já que não, pela forma que o terreno é, ó, aqui desce, ali sobe. Já não tem muita estabilidade, então a imagem treme, a gente tropica, chacoalha e o vídeo vai ficando prejudicado. Então a gente vai acatar essa ideia, já estamos aí para adquirir o estabilizador, para filmar algo bem bacana mesmo. E aqui é assim, gente, a gente quer fazer sempre o melhor, sempre o melhor. E todas as dicas são válidas, porque os melhores avaliadores de chácaras estão aí assistindo. Pessoas que assistem várias propriedades aí à venda. Então, sempre nos ajuda. Tem chácara que o proprietário coloca um valor muito alto. Ele mesmo avalia. Ah, quero vender por tanto. Aí... E as pessoas sempre comentam, olha, tá meio caro, uma chácara dessa aí tá num preço médio de tanto. Aí vem outro, comenta a mesma coisa, vem outro. Você entende? E essas coisas aí a gente senta em conversa com o proprietário e fala, olha, tem pessoas aí que se conhecem bem de chácaras, tem uma experiência muito boa e pelo visto o preço da região é tal, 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 e assim vai. E vai baixando, ele vai baixando, vai chegando ao preço desejado e tanto para o comprador quanto para o vendedor. Então quem assiste é os melhores avaliadores. Porque a gente vem aqui, nem a gente
observa, muitas vezes assim, ó, os defeitos e as qualidades da chácara, sabe? Porque às vezes a gente vem na visita, a gente é preocupado com a visita e atender eles, a gente vem filmar, preocupado em fazer o vídeo, entendeu? Então, e a pessoa que está assistindo fala, olha só que lugar bonito, tem um ponto positivo, um ponto negativo. E isso tudo é válido, gente. Isso tudo é válido pra gente não só melhorar o nosso conteúdo, mas também para melhorar aí os meios e formas de pagamento, os valores aí das chácaras, beleza? Mas é bacana, gente. É bacana. A gente está há 3 anos no ramo. Anunciamos até janeiro 100% Facebook. Hoje a gente está aí avançando para outras plataformas. Assim vai. Aqui tem mais uma aguinha descendo. Vai desaguar lá. Aqui é a divisa. Divisa do fundo. Aqui é o canto final da chácara. No final da chácara se encontra aqui um riozinho, um córrego para o rio Capivari. Esse córrego aqui à esquerda, ele rodeia toda a propriedade e vai sair lá na rua. Ele entra lá na chácara e termina aqui. Olha aqui, aqui a divisa é a valeta. Corre. Olha lá aquele morro lá. Aquele morro de pinos lá. Ó. Deixa eu ver se vai. Lá nós temos um vídeo de uma chácara também que estamos vendendo lá em cima. Lugar alto, lugar lindo. Temos um vídeo daquela chácara aqui no canal 7. 7 é o que ele meio. 6 é o que ele plantar de pinos. Está lá em cima. Quem quiser assistir é só procurar aí a área de plantação de pinos em Bocaiúva. Já vai achar o vídeo. Olha aqui, ó. Essas valetas aqui é bom pegar um bagre, um lambarinho de chuva, né? Que fica amarela. Amarela a água. Bem ali na saída do rio Capivari, poxa, é difícil não pegar nada. Olha só como é plena a chácara. Ele sobe aqui um pouquinho. Questão de 2 metros aí no máximo. Até chegar na casa. Muito plena. Vamos ali conhecer os tanques. Os outros 2 tanques. Aí a gente pega e costura lá pro lateral lá da casa. Lá assim. Botar com as carneirinhas. E vamos lá no campo, lá nós sinalizamos o vídeo. Deixamos rodar aqui, ó, os vídeos aéreos. Vamos acompanhar essa valeta aqui.
Bocaiúva do Sul, gente. Um lugar bom de morar, é onde a gente nasci, me criei e tô aqui ainda. Sabe? Um lugar muito bom, gente. Bom mesmo. Porque é uma cidade pequena ainda, 14 mil habitantes. Eu deve ter vídeos aqui da, no YouTube, nos shorts ali, que mostra bem certinho. É bem do alto a cidade, cidade pequena, bem pequena mesmo. Então, lugar bom de morar, lugar tranquilo, calmo. Olha aqui os tanques. São dois tanques bem grandes, grande mesmo. Rico em água esse aqui, gente. Muito bonito. Só que tranquilidade. Seguimos aqui. Tem um corredor aqui no meio dos tanques. São dois tanques bem grandes. Tanque de peixe. Muito bacana. As ovelhas estão tudo embaixo da casinha ali, ó. Tá muito quente aqui. Tá. Tá de torrar o coco. Solzão da tarde. Nós vamos lá pra finalizar o vídeo ali, né? Naquele campo. Conhecer o córrego lá onde ele entra na chácara. E a gente finaliza. Dali o carro do caseiro. Apesar do proprietário morar na propriedade e manter um caseiro ali para ajudar a limpar a propriedade. Bastante grama, bastante plaina. Aqui nesse espaço aberto tem 5 mil metros quadrados. É um espaço bem bom. Olha só que árvore bonita aqui. Vamos ver se vai pegar mais perto ela. Que bonita. Aqui o córrego. A divisa tá ali, ó, é a cerca. Aqui tá o córrego. Que entra lá, ó, lá na rua. Muito bacana, bacana mesmo. A chácara é rodeada de água.
bonito esse espaço. Aquele bicho ali, ó, que passa no... Posso estar enganado. Você estava comentando esse pássaro aqui, a gente conhece como saracura. Vê se vai aparecer aqui. Já correu para o outro lado. Não tem um aqui ainda. Não vai dar para ver. Tá bem sujo o mato aqui. Ele tá andando meio saguinho ali. Foi lá pra lá, ó. Lá pro terreno vizinho. A gente conhece como saracura. Em outro lugar, certeza que é outro nome, né? Vou só mostrar onde entra a água na chácara. Uma das divisas. Olha só que bonito. Bastante água. Um córrego aqui bem, bem generoso. Bem no canto da propriedade, aqui já tá a rua. Pessoal, se você gostou dessa propriedade, dessa chácara, quiser agendar uma visita, a gente está de prontidão aqui para receber vocês, tá bom? Só mandar um WhatsApp, a gente já agenda uma visita, beleza?